Essa viagem vai ser tão maneira, mas tão maneira. Ah, vou gravar muito vídeo. Da última vez eu não fiz nada. Não gravei muito vídeo. Gravei uma coisinha ou outra assim, mas foi só pra assistir depois mesmo. Tirei algumas fotos, mas não foi muito legal não. Mas dessa vez vai. Vai dar certo. Deixa eu ver. Olha, talvez eu. Você já pensou que seria legal trazer uns 40 vídeos só nesse próximo mês? Isso é muito legal.